Pessoal, sejam de novo bem-vindos ao Alentejo, magnífico Alentejo, de volta aqui a Évora, para vos mostrar, eu mostro. Aqui está ele. Já tinha falado sobre este carro e hoje é a altura de vos mostrar o novo Volkswagen Polo, é o facelift. Bem, eu vou já começar aqui por fazer um agradecimento especial, evidentemente, à Matoscar. Hoje é em parceria com eles. Portanto, abram a descrição do vídeo, vejam lá os links. É de facto importante se estiverem interessados neste carro em específico ou noutro qualquer. E aproveitem também, naturalmente, para subscrever o canal, é o melhor que fazem, já sabem. Portanto, façam-no agora para não perderem nada. Agora, o que é que eu queria dizer? Queria dizer que logo no início do canal, quando eu criei este canal, na altura tinha saído o Polo, esta geração do Polo, e eu cheguei a trazer um. Portanto, quem quiser ficar a conhecer o pré-facelift, porque as medidas, tudo isso é igual, eu vou falar só por alto hoje. Veja essa review, até para ficar a conhecer as diferenças para este, ok? Porque, pronto, ainda mudam aqui algumas coisas a nível estético, nível do interior também, e portanto assim vão ficar a perceber exatamente tudo o que é que mudou. Hoje é mesmo para nos focarmos aqui, nas diferenças deste novo facelift. E eu vou já começar por falar dos preços, porque, pá, honestamente, e eu sempre tive a ideia de que o Polo seria talvez um bocadinho mais caro face a outras propostas generalistas. Talvez sempre aquele mini prémio, tipo ali para o Audi A1, e neste caso todos os outros produtos da plataforma MQB A0, neste caso o Seat Ibiza, e o novo Skoda Fabia, que eu quero muito trazer o novo Fabia, gosto muito, mais para o final do ano. O Ibiza já vos trouxe, o renovado. Portanto, é tudo, faz tudo parte do grupo e desta plataforma. Mas por acaso, os preços deste carro até me surpreenderam. Ele começa no pouco mais de 18 mil euros, para a versão base, evidentemente. Este já é um Life, já tem mais equipamento, já vai para os 20 mil. E depois, aqui é que está o que eu acho que é o mais interessante: o Style e o R-Line, que são as linhas de equipamento mais elevadas, são pouco mais de 22 mil euros. Portanto, basicamente mais 2 mil euros, um pouco mais do que isto que eu tenho aqui. Pá, eu acho que é um preço honestamente muito competitivo e, a meu ver, e eu depois no, quando formos conduzir já vos vou falar como é que eu configurava um Polo. A meu ver, eu acho que já faz, pá, muito sentido vocês irem pelo menos para um Style ou um R-Line. São mais 2 mil euros e honestamente quem tem 20 mil euros para dar também tem 22, portanto eu creio que não está aí a diferença e o carro fica sem dúvida mais interessante. Mas pronto, hoje temos aqui um Life. Ele de base, evidentemente, que já tem algum equipamento. E agora vou começar por falar daquilo que gostei, fazendo parte dentro deste segmento, compactos citadinos, segmento B. Pá, uma coisa que é, por exemplo, inovadora, o Polo, de base, qualquer Polo que comprem, mesmo que seja o base, 18 mil euros, já vem com quadrante digital. Depois podem fazer um upgrade, mas já traz digitalização completa no cockpit. E isso é praticamente inédito neste segmento. Por exemplo, o Ibiza. O que eu vos trouxe tinha, mas de base é analógico, e uma série de outras propostas começa de facto em analógico, e aqui a Volkswagen a chegar-se à frente e já oferece o quadrante 100% digital. Para muita gente poderá não fazer sentido, eu gosto, acho que é uma boa inovação, acho que faz parte da tecnologia, e é bom de facto já termos isso de base. Depois, uma coisa também interessante é que este já pode vir com um nível de condução autónoma 2, um IQ Driver Assist. Eu acredito que ele deva fazer aquilo com o curso de controle com função adaptativa, provavelmente conduzir sozinho com o auxílio ali no volante. Pá, isso também já é bom considerando o segmento. E outra coisa que eu gostei, e infelizmente o que nós temos aqui não tem isso, porque é um Life, só vem de base no Style. O próprio R-Line também não traz, só o Style é que traz, que são as IQ Lite. Basicamente temos aquelas dois, temos aqueles LEDs que vão também para a grelha, que vemos por exemplo no Artia, no Golf ou no ID.3 que eu vos trouxe. Pronto, uma série de Volkswagens agora começa a ser muito usada, a própria Mercedes também tem, dá um efeito espetacular à noite. Este, por ser um Life, não tem, portanto, só mesmo em opcional, mas já temos tudo em LED. Podem ver aqui, isto é LED, a ótica principal também, acredito que isto aqui também o seja, portanto, em todo o caso, já temos aqui uma iluminação melhor. Mas essas IQ Lite fazem, principalmente na estética, dão logo outro ar e também em termos de segurança, à noite são luzes evidentemente mais fortes, mais interessantes. Depois, o que é que nós temos de diferente? Acho que já conseguiram perceber, a frente está redesenhada, toda esta zona é igual, este prolongamento aqui do capô, só para dar mais presença ao carro, vejam este apontamento que foi estreado nesta geração do Polo. Temos aqui este novo logo da Volkswagen.
As óticas estão diferentes, o para-choque está diferente. Ele assim não muda até muito para o R-Line. O R-Line simplesmente tem um aspecto um pouco mais agressivo na parte da frente, no para-choques. Tem outras jantes, naturalmente. Estas aqui são de 15 polegadas neste Life. E pronto, esse o R-Line, o Style já vem com jantes, mesmo em opcional, jantes bem mais interessantes. Depois no R-Line, por exemplo, temos aqui uma saia que dá mais presença ao carro, mais atitude, este também não o tem. Pronto, aqui já temos estas jantes com dois tons, um preto e um cromado, mas são de 15 polegadas, isto é tudo o que vem de base neste Life. E depois, aqui atrás, temos outra das grandes diferenças, que são, é o grupo óptico. E eu aqui vou expressar a minha opinião em termos de design, porque... Ah, e é verdade, se eu tiver aí, que eu sei que tenho vários seguidores do Brasil. Galera, comenta aí o vídeo, bem importante, viu, velho? Comenta aí, cara. Hã? Eu sei que tenho muitos seguidores do canal brasileiros. E o Polo, bem como outros modelos da Volkswagen, é muito famoso em alguns mercados sul-americanos. E, epá, este design aqui atrás faz muito lembrar os carros que são produzidos lá, porque são diferentes daqui da Europa, muitos dos modelos da Volkswagen e de outras marcas, para quem conhece. Epá, e isto faz-me lembrar muito e eu honestamente não gosto. Eu gosto mais do design europeu, ainda que este seja europeu, mas não gostei muito aqui do que a Volkswagen fez com as óticas. Epá, eu percebo que é mais para ir ao encontro do que temos atualmente, talvez um bocadinho maior, dar mais largura ao carro, epá, mas não gostei. Muito à semelhança do que a BMW fez com o F20 Série 1. O Série 1 que eu tenho, no facelift, aquilo ficou ótica maior e eu não gostei, eu gosto mais do meu. E é um bocadinho isso que acontece aqui. Agora quero saber a vossa opinião, preferem o pré-facelift ou este? E pronto, este como tem as luzes base, isto aqui também já é LED, parece-me. Pronto, dá este efeito até meio interessante, meio moderno, mas se for as IQ Light, isto fica tudo em LED com um efeito diferente, mais bonito, acho que fica de facto bem mais interessante. Portanto, toca a colocar essas IQ Light, faz muita diferença. Depois o resto é igual, aqui o para-choques em baixo parece um bocadinho diferente, se for o R-Line, dá-nos aqui umas saídas de escape bem falsas, até divididas, mas pronto, dá de facto um aspecto mais desportivo. Temos ali a designação Polo e o nosso logo, aqui abre-se a mala. Em termos de litros, isto aqui eu creio que está tudo na mesma, 351 litros. É engraçado porque o Ibiza, a plataforma é igual para todos, eu já vos disse. O novo Fabia finalmente também já tem esta plataforma. E pá, estes são 351 litros, claro que é bem aproveitada. Podem ainda colocar isto aqui à face, isto agora está para baixo, vejam, calma. Agora está à face, mais simples de carregar. E temos ainda um pneu suplente com algumas ferramentas, é sempre bom e prático. Os bancos podem ser rebatidos em 2/3, mas o que é interessante é que se vocês optarem pelo Ibiza, o Ibiza tem mais, tem 355 litros e o Fabia, tratando-se de um Skoda, já estamos à espera, tem 380 litros. Eu creio que talvez seja o maior do segmento B, quase 400, é de facto incrível. Mas pronto, aqui no nosso Polo são 351 litros e pronto, aqui por fora creio que é isto. Agora vamos conduzir um bocadinho, vou-vos falar das motorizações, o que é que mudou ali dentro. E falar-vos como é que eu configurava um Polo, porque de facto, considerando este preço e considerando aqui outras propostas de segmento B, pá, eu acho que é bem competitivo. Portanto, vamos a isso, siga! Só aqui um trecho de curvas à frente, vamos ver, este Polo. É lá, transição de peso, olha, de facto, com 95 abaixo, ai não, é para aqui, calma, nada mal pá, gostei do comportamento aqui da carroçaria do chá, é muito semelhante aqui ao Ibiza. E acredito que deva ser ao Fabia também, muito semelhante. De facto é uma carroceria equilibrada, um chassi equilibrado. Ele inscreve-se bem o carro, a direção é até comunicativa. O suficiente. E portanto assim em transições, curvas, contracurvas, até um carro consegue ser divertido. Bem, já estamos aqui dentro. Portanto agora vou já direto ao assunto. Para quem conhece a anterior geração do Polo, e mais uma vez digo, vejam a review do pré-facelift para perceberem de facto as diferenças. Isto está praticamente tudo igual, não é? Queria salientar, este material aqui, deve ser plástico, parece, não sei se a intenção era essa, mas parece de facto imitar tipo fibra de carbono. O desenho em si, o padrão, acho até engraçado. E não é tipo shiny black, na verdade até nem temos nenhum. Boa! O resto é só mesmo plásticos baços, normais, portanto, ao menos não deixamos isto tudo cheio de dadas, não se nota tanto o pó por aí.
Os materiais aqui é soft, aqui também é soft, nesta zona da consola gosto, o resto é tudo plástico rígido, portanto não vale a pena dar a falar, é exatamente o mesmo na concorrência, tudo praticamente igual. Agora, sistema de infoentretenimento, este aqui é o base ainda, e portanto sendo o base ainda é um sistema muito conhecido de modelos anteriores da Volkswagen. Portanto, eu aqui acho que não faz muito sentido ter este quando estamos a comprar um modelo novo. Portanto, sendo isto o facelift, faz sentido ter tudo o que é novo no facelift, senão não vale a pena. E compram provavelmente um Polo pré-facelift e vão poupar dinheiro. Uma coisa, epá, engraçada, que eles deveriam ter atenção talvez a estas coisas. Quando vocês entram aqui nos ajustes no veículo, onde podemos ver informações tipo dos consumos, tudo isso, eu passei umas imagens. Os gráficos que aparecem é do pré-facelift do Polo, não é deste Polo atual, portanto nota-se de facto que é um sistema antigo, nem mudaram isso. Aqui acredito que os gráficos mudem, provavelmente se optarem pelo opcional, que é o que eu aconselho, é um ecrã maior, diferente já, que vai mais ao encontro do que a marca faz hoje em dia, e portanto este aqui é de facto um pouco mais antigo, mas pronto, em todo o caso tem tudo o que é necessário, tem a rádio, dá para emparelhar com o telefone com Android Auto, Apple CarPlay, Mirror Link, ele é relativamente sensitivo, isto é tudo touch, portanto isso é até bom. E mantém os botões físicos para o volume, portanto, acho que chega perfeitamente. Agora, unidade de climatização. Isso é outra coisa que nós aqui temos ar-condicionado manual. E aqui uma das grandes novidades também do facelift é a unidade de climatização mudou. Quando é o automático tem aqueles sliders. Mais uma vez, se calhar há pessoas que vão preferir isto. Eu gosto disto, é super prático. Só chegar aqui, bomba, ligar ar-condicionado, temos ar-condicionado, está feito. Mas é manual, não é ar-condicionado automático. Em todo o caso, é o que eu costumo dizer, quando nós temos sliders e esses sistemas que funcionam bem, eu já experimentei aqui no grupo da Volkswagen, pá, e gostei, acho que faz sentido. E, portanto, depois acaba por se tornar prático. O espaço de arrumação, tudo o resto é exatamente igual. Aqui a maneta das mudanças parece-me diferente também. Sim, ao estilo da Audi até. Este é com caixa de 5, já lá vamos. E depois deixo para o fim o que realmente muda. Quer dizer, realmente muda. É o quadrante digital. Agora temos quadrante digital de base em todos os polos, portanto, isto eu acho interessante. Este é o base, é o que vem já de base. Eu até estava em dúvida se era mesmo só este ou não, mas ele tem de facto um opcional, que é o que nós costumamos encontrar nos restantes modelos. Este aqui é mesmo um base, dá-nos só um retângulo no centro e depois nas pontas vemos só a temperatura e o combustível. Mas pronto, já temos ecrã digital, pode ainda mudar a view, tem várias, eu tenho por exemplo esta, gosto imenso, tem um conta rotações grande e a velocidade digital mais pequeno, podem ter ao contrário o velocímetro, ou então um bocadinho diferente, portanto podem ainda alterar isto e no meio um menu para vermos consumos, os dados mais técnicos, a rádio, todas essas coisas, portanto acho que foi aqui uma jogada inteligente por parte da Volkswagen. Eu estive a fazer, quando passei imagens, o carro estava a fazer 5.6, neste momento está 5.9, 5.9 litros ao 100, pá, mas não é nada mau, um bloco a gasolina onde temos que fazer muito uso desta caixa de 5 velocidades, porque pronto, o motor é... não é assim muito potente, evidentemente, portanto, temos que andar aqui bastante na caixa, não tanto aqui, mas mais na cidade, e, portanto, andar aqui abaixo dos 6, eu acho que até uns consumos mais ou menos interessantes para este bloco de gasolina. Depois, termino com o volante, que é novo também, ok? Portanto, este volante já é conhecido, eu já creio, já deve ter trazido modelos da Volkswagen com este volante, ele é multifunções ainda, não tem aqueles multifunções novos dos touch também, mas é já multifunções, gosto disto, é tudo físico. Aqui podem ainda, por exemplo, operar os assistentes à condução, neste aqui temos o básico, que é bom também já termos isto na Volkswagen, front assist e o aviso de faixa. Eu agora tenho o aviso de faixa ligado, venho aqui e é só desligar. Ah não, para cá está desligado agora, exatamente. Mas ele liga sempre mal, desligam e ligam o carro. Pode ser um bocadinho irritante para quem queira ter sempre isto desligado. Eu, por exemplo, desligo sempre. Mas pronto, temos também isso. E eu gosto deste logo aqui integrado, isto é muito suave, é muito elegante aqui no centro do volante. Pá, gosto. A nível de medidas, 1,76m, bom espaço, depois lá atrás vão ver. Mas eu creio que tinha de facto espaço. Esta plataforma MQB é caracterizada por ter uma excelente habitabilidade, já vos tenho dito isso em vários modelos. Estou curioso é para ver a diferença para o Fabia, porque o Fabia temos mais de mala e provavelmente mais aqui atrás, já sabemos que a Skoda é campeã no espaço. Estou muito curioso pelo Fabia, deixem-me saber se vocês também querem, eu gostei do carro, pá. E no interior é isto, portanto não há assim muito mais a destacar. Agora, blocos, o que é que nós temos? 1000 TGI, é aquele com gás, exatamente, temos na Seat, tudo igual, 95 cavalos, depois temos estes 1000 com 95, ou, que são os TSI gasolina, ou 110. 110 é o mais potente, sempre tração dianteira,
caixa manual de 5, podem ter em opção a DSG-7. E eu creio que ainda existe um 1000 atmosférico de 80 cavalos, mas esse bloco eu não encontrei no configurador, provavelmente só no polo base mesmo, 18 mil euros, mas ao nível das motorizações é isto, um bocado limitado, não é? Até porque eu acho estranho a Volkswagen não oferecer aqui o 1500 o Evo que temos, por exemplo, na Seat. 150 cavalos, pá, era, encaixava perfeito aqui, mas pronto, depois oferece o melhor de todos, que é o GTI, portanto, lá está. E aí a Seat não tem, nem na Cupra, e a Skoda também não, ao que tudo indica, provavelmente nem vamos ter. E a Volkswagen continua a ter o GTI aqui para o Polo, 207 cavalos, portanto, esse é o mais potente de todos. Queria muito trazer um. Pá, queria mesmo muito, se alguém tiver um GTI, mesmo que seja agora o facelift ou o pré, nunca trouxe, até para comparar com outros GTIs, tenho curiosidade. E para comparar com o Fiesta ST e o i20N, pá, é um pocket rocket que de facto está aqui a faltar, mas não se vê muito. É isto, o novo Polo, portanto, algumas diferenças no exterior, algumas diferenças no interior. O que é que eu queria destacar, e que já disse no início, eu acho que foi bom a Volkswagen oferecer já o quadrante digital de base, praticamente nenhum tem, começa tudo em analógico, gosto disso. Gosto do facto de oferecer também já nível de condução autónoma mais avançado. E depois, era aquilo que eu queria falar, para terminar o vídeo, vou-vos dizer como é que eu configurava um Polo, porque atendendo aos preços, eu acho que é de facto o melhor que podem ter. Como eu vos disse, ele começa nos 18 mil euros. Aqui a minha escolha, e acho que faz sentido, mais uma vez, sendo este o facelift e tendo o facelift algumas novidades, eu acho que faz sentido colocar essas novidades, porque senão, olha, tenho que, perfeito, um Polo antigo à minha frente, o pré-facelift, porque senão poupam dinheiro e vão para o pré-facelift. E portanto, se querem de facto novo, acho que faz sentido colocar o que é novo neste carro, a não ser que gostem só do design, pronto, podem gostar deste design e compram este. Mas em todo o caso, eu creio que o Polo mais interessante é um R-Line, começa de base nos 22 mil euros, eu chamo a atenção, 22 mil euros para a versão mais esportiva, que fica já esteticamente bem mais interessante, portanto, são mais 4 mil euros do que o valor de entrada assim e mais 2 mil euros do que este, quer dizer, de PVP poderá ser um bocadinho mais, e já faz bastante diferença. Depois, o que é que eu colocava? As IQ Lights, acho que faz toda a diferença, fica muito bem, deve ser caro, mas é o que faz sentido, porque o R-Line não vem com isso, volto a frisar, só o style é que traz. Colocava o sistema de infoentretenimento maior e provavelmente as Ambient Lighting, que faz, dá aqui um feixe de luz e aqui também que fica brutal. Agora, há aqui uma questão, se vocês provavelmente não vão andar muito à noite, todas essas coisas se calhar não vão fazer sentido, eu aceito isso, mas pá, eu acho que faz muita diferença, não é uma diferença, lá está, muito grande no preço, não creio que seja, eu andar aqui nos 20 e tal mil euros mesmo de PVP, eu creio que é de facto bastante competitivo. Atendendo também a outras propostas. E basicamente era esse o meu Polo. Naquele azul de lançamento, talvez, numa cor assim chamativa, a jante já é muito mais interessante. Pá, digo-vos, essas óticas à frente fazem uma diferença brutal. Provavelmente já traz outros estofos e mantinha a caixa manual. Pronto, com o bloco de 110, pá, e lá está. Aqui faço, claro, à concorrência que acaba por ser um... Pronto, o Fiesta aqui, por exemplo, 155 cavalos e conseguem por estes preços. Um Swift Sport 150 cavalos, agora menos. Epá, mas pronto, temos propostas de facto com mais potência. Peugeot 208, o Corsa, tudo isso que eu de facto aprecio mais. 130 cavalos. E portanto aqui tem mesmo que ir para o GTI se quiserem uma motorização mais potente. Epá, é um segmento muito competitivo. Muito à semelhança de outros. E portanto é muito uma questão de gosto, de escolha. Mas eu acho que andar aqui no limite podem ter um Polo, o mais equipado de todos com a DSG, 25 mil euros o R-Line. Pá, mas com isto que eu disse, escolherem isto que eu disse, andar aqui nos 24, 25 PVP, eu acho que já ficam com um Polo bem interessante. E de facto era esta a minha escolha. Agora, quero saber a vossa. Deixem-me saber tudo nos comentários e se optavam por este ao invés da concorrência, pá, quero saber tudo. E pronto, vamos deixar Évora. Grandes likes, partilhas, comentários, sigam no meu site para o blog jmrevisto.pt, página no Facebook e Instagram, e não se esqueçam, como sempre, de subscrever o canal, pessoal, bora lá, é o mais importante que podem fazer, já sabem, toca a subscrever o canal, e fica aqui mais um obrigado à Matos Car pela cedência do carro, e portanto, quem tiver interesse, desloque-se aqui. Fui!